Eu sou Camila, moro na Rubens Vaz e trabalho no Maré de Sabores. Sou cozinheira do Maré de Sabores. Vai fazer um ano. Isso. Quando veio essa pandemia, eu fiquei muito preocupada do que ia acontecer, de como ia ser os trabalhos totalmente parou do buffet. E criamos essa ideia, teve essa ideia de poder cozinhar para moradores de rua. E eu aderi, a gente aderiu a essa questão de cozinhar. E como tinha a pandemia aconteceu, e eu como que sou, ajudo na renda familiar, junto com meu esposo, que eu tenho uma filha de um ano. E continuei, né, ajudando, e tá me ajudando muito, porque a gente tá fazendo a refeição. Então a renda continua, né, ajudando, eu ajudo meu esposo, porque eu tava muito preocupada realmente de como seria, né, com essa pandemia, eu sem trabalho. E eu tô gostando muito desse projeto, né, de estar junto, né, na equipe, poder cozinhar. Muito amor envolvido, né, que a gente tem muito amor mesmo envolvido com esse projeto. E está sendo muito importante para mim, porque eu como um alimento, um remédio para minha filha, que ela é muito novinha. Então é isso, está sendo muito importante para mim.